Fala galerinha ligada no canal Viajando Comigo, eu que vos falo com o Paulo Eduardo, galera. Bora pro canal no YouTube, Viajando com o Paulo Eduardo, galera. Estamos aqui no terminal rodoviário de Macaé, galera. E tá mó chuva. Legal, a gente fala assim, vamos à La Playa. É chuva, sempre que eu venço, mas tá beleza. Então galera, estamos aqui, partiu agora pro Rio de Janeiro. Vamos tentar aí ver o jogo do Mengão, galera. Ainda não temos ainda a posição do nosso staff do Viajando com o Paulo Eduardo. Ainda não deu a posição se estaremos no jogo, no camarote, no meio da torcida do Flamengo no setor norte, ou se vamos ver pela televisão mesmo, galera, que ainda não temos os tickets, os tickets. Agora pra lá ver o que, que a gente resolve, galera. Então aquele ditado, gato que tá na chuva vai se molhar. Então eu tô um gato. Beijo pra você. Fui, galera.